vai fazer um vídeo fazendo slime. Então vamos nessa. Ah, mas antes, não esqueçam de dar joinha. Então vamos lá. Vamos lá. Vou começar com cola branca. Você vai fazer com cola branca? Eu acho que vou fazer a minha com cola transparente. Aí esse slime mesmo, se você colocar, né, espumante para virar, e daí você não vai ficar fluffy mesmo, né? Ela quer fazer um slime fluffy. Eu vou fazer minha de Cola. cola transparente e ela vai fazer de cola branca. Aperta forte. Pode apertar 3, 4, bastante. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Colocar em tinta. Ó. Aqui, ó, um tubo pequeno. Dá uma olhada. Deixa eu ver. Agora eu vou colocar tinta rosa. Ai, que cor que eu vou fazer o meu? Ai. Vou dar isso aí. Vou colocar muito rosa pra ficar rosa Não, pink. Eu botei muito só pra ficar rosa pink. Eu amo rosa pink. Cuidado, tá? Agora vamos mexer. Você coloca laranja, agora mexe. Ah, não. Na verdade, o meu vai ficar rosa claro. É por causa da cola branca, né? É. Olha! Que lindo esse rosa, mãe! Olha! Muito lindo. O meu também ficou bem legal, ó. Ó! E Eu agora? adorei esse rosa claro. Agora vamos colocar glitter. Eu não quero dourado, quero azul. Glitter azul, rosa? Sim. Eu também vou misturar glitter. Acho que pode botar um pouco mais. Que foi um meio pote. Isso é muito. Fiz uma tinta rosa. Leão. A mamãe fez um laranjão. Tá lindo. Olha só o meu Quem rosa. será que vai ganhar esse desafio, pessoal? Olha só esse rosa cheio de glitter. Gente, é a primeira vez que faz aqui o canal da Manu, então espero que vocês se devem também. Tá tocado. Eu vou misturar glitter com a cola glitter também, né? Mas esse glitter é dourado, você usou o azul. Você não vai usar a mesma cor? Tem cola dourada. Sim, eu ainda vou usar as outras. Ai, como se abre? Tá estranho. Mais um pouco de cola. Tá. Um pouquinho aqui. Um pouquinho aqui. Olha, pessoal, a cor do meu. E ele tem bastante glitter. É, gente, tem bastante tempo pra fazer o slime, né, mãe? Porque tem que ver o quanto você quer o seu slime. Assim, quanto glitter a gente quer colocar, né? Se É. a cor tá legal, se vai mais, se vai menos. É. Meu ainda não ficou com glitter dourado. Também. O meu tem aquele stick, assim, bastante. É, só tem 3 chances de fazer bolha. Mãe, cadê a tampa? E esse aqui é o cheirinho. Esse é Fica cheirinho? bem cheiroso. Mas é bem pouquinho que coloca, gente. Porque senão não funciona.
um cheirinho de rosas. E não pode colocar muito até porque senão meio que não vira slime. Eu vou misturar as cores. Com azul. Vai ficar roxo. Vai ficar roxo. Vai. Você vai botar um pouco de azul? Sim, mas vai ficar roxo. Porque já se não tem tinta roxa. Eu queria que meus olhos ficar roxo. Acho que tá bom. Só mais uma Vai ficar gotinha. muito azul. Será que vai ficar azul? Tá ficando roxo! Olha! E eu vou para ativador, e você? Eu ainda Você não! ainda não? A espuma de barbear. Espuma de barbear. Que fica leve! Aqui, vou colocar a espuma de barbear. Au! Ai, tem um paninho lá, gente. No em cima para tirar a tinta do dedo. Aqui, dedo rosa e azul. Pode colocar, tá? Pode colocar aqui a espuma de barbear. Mais? Você precisa mais espuma? Tá, agora eu vou misturar a espuma de barbear. A gente tem que mexer bem. Já tá ficando Eu agora. já quero colocar agora eu vou colocar o ativador. É só um pouquinho e tem que mexer bem logo, porque senão fica essas bolinhas que ficou no meu, fui te ajudar. Ó. Ficam umas bolinhas. Tá bom. Mexe rápido. Nossa, foi até no meu braço. Vamos escapar. Não, que ela tem que fechar bem, senão não passa. Não tá ficando duro. Eita, tá ficando ponto. E aí? Não, ainda tá uma meleca. Deu. Porque senão meu também vai ficar duro. Não vai ficar ponto. Tem que mexer bem. Tem que mexer muito, né? Ah, agora sim, ele tá limpando o pote. Realmente eu estou tentando usar. A gente mexe e até qualquer jeito, mas o slime ele fica parando de grudar na mão. E eu Aí vai acho. ficar assim, gente, ó. Eu quero slime da mamãe, mas só que não, porque o meu tá perfeito. O meu tá mais comprido do que a mamãe. Do que o da mamãe, porque a mamãe colocou menos tinta, né? Oh, meu slime tá ficando muito bom. Mas o meu slime, ele tá mais comprido do que o de você, porque... Você grudou então na sua mão de novo. A gente já tinha desgrudado. Amém, nossa, até agora dá pra limpar minha mão. Agora vamos lá, pessoal. Qual cor vocês gostam mais? Eu O fiz. meu rosa, assim com esses glitters prata, ou o da O mamãe? roxinho, uvinha, bem refrescante. E agora próximo critério, clique. Então vou fazer o Critério de meu. clique. O seu tem mais clique que o meu.
deixar aqui os slimes e vamos ver. E qual esticar mais, mas é o que vai vencer. Tem que voltar. Ai, o meu. Olha, pessoal. Ele estica muito. Os dois esticam muito. Agora próximo critério. Critério. Bolha. Tá, primeiro você. Vai super fininho. Fazer bolha. Fez uma bolinha. É um pouco resistente. Pô, Ai, tá muito resistente. resistente. E eu tenho que deixar mais rápido por causa do dedo. Vai fazer bolha. Não! Ei, Não tá fazendo. vou fazer bolha. Ai, quase deu uma bolha. Olha, fiz uma bolha. Pouco resistente. Isso aqui não, porque eu não fiz bolha. Mãe, Muita. tá minha última chance. A última tentativa de fazer uma bolha. Não fui antes de fazer. Ah, não consegui. Não, nenhum dos dois fez bolha. Eu vou tentar de novo no teste. Mas ele estica bastante. Fiz uma bolha. Não. Vou fazer de novo. É, mas não esquece. Aí o pessoal vai decidir qual que venceu. Qual venceu? Então põe assim, ó, pessoal. Qual slime foi o que venceu esse desafio do primeiro slime que a gente fez juntas? E